Fala galera do YouTube, beleza? Ale Pontello na área, bem-vindo de volta. Rapaziada, tirei minha cam porque nesse simulador aqui de nave espacial, eu não sei nem dizer direito como em que se enquadra, mas vamos colocar de nave espacial aí, intergalácticas aí, né? Você andando num mundo aberto aí no espaço. Eu não vou colocar minha cam porque eu vou acabar estragando a imagem do jogo. Eu quero mostrar para vocês aí um jogo aí que gentilmente a Frontier aí, obrigado Frontier, me cedeu aí o Elite Dungeons aí, né? E também junto com a DLC, o Horizons, né? Meu, um excelente game. É, o link tá aí na descrição para quem quiser conhecer mais sobre ele lá na Steam, tá? Recomendo para quem gosta desse tipo de game, tá, galera? Porque é um jogo mais tranquilão, um jogo mais parado, né? Inclusive até o pessoal, algumas pessoas pediu para mim fazer live depois que eu falei que tô jogando ele, né? Mas eu comecei na realidade a jogar ele, comecei a jogar essa semana, eu tô aprendendo, não sei nada ainda, né, sobre ele. Então assim, mas a live ela vai ser divertida para mim que tô jogando, para vocês que estão assistindo, ela vai ser uma live um pouco parada, porque ele você vai mais é muito viagem, você vai andando pelas galáxias aí, né? Lembrando que as galáxias foram baseadas aí no fato real, tá, galera? Então todo mapeado certinho aí também. Tem o PVP de naves aí. É muito bacana. Tem muita coisa para fazer nesse game, galera. Muita coisa mesmo. O jogo é espetacular. Mas o que eu vou fazer? Eu vou mostrar um pouquinho dele ao início aí só. Eu vou mostrar aqui o treinamento para vocês. Que ele, como ele mostra mais específico ali, umas coisas mais rápidas, para vocês verem só um pouco do jogo aí. Aí quem sabe futuramente eu trago uma live aí, tá? Eu vou clicar aqui em treinamento. Missões e treinamentos, tem cenários ali, tem os vídeos que vocês podem colocar também, tem poucas pessoas BR que jogam no mundo, tem bastante gente jogando, mas no Brasil tem poucas pessoas que jogam, tá? Você no modo online, multiplayer, mundo aberto, você vê a nave das pessoas, dos outros, seus amigos, você pode criar grupo privado, pode jogar no solo, tá? O save ele serve para um só, tanto no solo como no mundo aberto, no privado, tudo que você fizer serve para um para outro, tudo que você conquistar no solo, vamos supor que você compra uma nave no solo, você usa no mundo aberto, você usa no grupo privado também, então você tem essas opções para poder jogar aí também e se divertir, tá? Eu vou começar aqui com esse tutorial de voo básico, o início aqui, ó, só para vocês terem uma noção. Eu não vou fazer todos, porque senão vai ficar muito longo o vídeo, tá? Eu quero ver, eu vou ver, tô pensando na hipótese de fazer uma live aí, não tão demorada, mais rápida, se caso o pessoal quiser mesmo. Pra mostrar bem o jogo, mostrar, porque eu também, como eu tô aprendendo também, então tem muita coisa que eu tenho que descobrir ainda, né? Vamos lá, aqui já entramos no tutorial. Tá traduzido em português, legenda tá perfeitinha, tá, galera? O áudio é em inglês, mas os menus aí, as legendas todas em português. Mas tem muita gente que joga em inglês também. Fica a critério. A sonorização desse jogo é espetacular. Você pode jogar com o controle também. Eu tô usando o teclado, eu não testei o controle ainda. Vamos aqui para os nossos primeiros passos aqui. Para quem começa o jogo, eu recomendo que vocês façam esse treinamento antes de começar mesmo, tá, galera? Pra você pegar a manha. Vamos lá. Alguns sistemas ainda estão offline, mas você deve ter a funcionalidade básica dos nódulos agora. Você deveria verificar se o seu acelerador ainda está funcionando. Vai em frente. W para frente. E o S aqui, ele dá para trás como se fosse uma ré também aqui, tá? Vamos lá, sequência, tá, Ligone. Deixando zero, ela tá parada. Vamos lá, os controles de atitude agora devem estar ativos. Veja se você pode inclinar a sua nave, tá? Vou inclinar com o mouse, ó, pra baixo. Pra cima, beleza. Vamos ver se você consegue. Beleza, certo. Você deve ser capaz de dar. Tentar agora, gira a sua nave nos eixos, tá? Girar pra direita, ó. Ou girar pra esquerda. Belezinha. Agora ele falou, pressione A para guinar, ó, para guinar à esquerda, para guinar à direita com o D. Vamos lá, belezinha. Navegue sua nave através do alvo para completar o cenário. Tá, o alvo tá ali na frente. O T eu marco o alvo ou seleciono ou desseleciono o alvo, tá? Tá lá, tá marcado, aparece aqui embaixo no meu menu aqui da nave aqui, ó, o alvo marcado, ó, tirei e tá os asteroides, ó, apertei o T, aparece o alvo ali,
Aqui no meio ao radar, do lado direito ali, mostra a nossa nave, tem todas as informações ali. Não são fixas, não são à toa, todas elas dá pra você mexer, tá galera? Vamos lá, vamos até ali no alvo ali. Tem uma nave aqui em cima aqui já, ó. Não tinha reparado naquela navezinha ainda não, quando eu fiz o tutorial inicialmente. Não sei se é alguém que tá fazendo também, sei lá. Eu acho que não, porque aqui eu tô no modo treinamento, tá no modo solo. Mas eu não tinha visto que era a nave ali não. Vamos lá passar pelos asteroides aqui. Aperta o scroll do mouse, deixa a câmera livre, ó, dentro da nave. Se você apertar o botão de scroll, ele volta de novo. Vamos lá, vamos. Meu, a sonorização desse jogo é impressionante, galera. Mas esse jogo aqui é um jogo não, isso aqui é um simulador, né? Um simulador pra quem gosta desse tipo de simuladores, né? Aperte T para o alvo à frente, tá? Pra a gente selecionar o alvo. Beleza, selecionei ele. Vamos lá. Já tá selecionado. Ele vai pedir para mim chegar até ali só. Processo inicial. Só para vocês terem aí uma noção básica, tá galera? Aperto 1 aqui, ele tem pro menu interativo do lado. Tem o 2 aqui, você tem o chat, tem todas as cores direitinho. O 3 tem outro menu embaixo aqui também. Todos são interativos, tá galera? Tudo influencia, tá? O ESC você volta aqui, o 4 também aqui da direita. E o ESC você volta. Aí chegamos aqui. Belezinha, chegamos. Vamos voltar em treinamento. Eu vou tentar mostrar aqui um de combate para vocês verem, só para vocês terem uma noção um pouquinho também. Deixa eu ver, treinamento combate. Tá, vamos lá, vamos fazer esse aqui de combate. Você recebe missões, você tem missões para você fazer, até missões de caça, de recompensa. É muito louco. Tem que tomar cuidado de jogar no multiplayer, galera. Você vai transportando cargas aí, tá? É valioso, o pessoal querer te destruir, querer te matar também. Vamos lá, lá está ele. Ele tá falando que tem uma... Olha, e tem uma pra gente investigar. Vamos ver aquela nave passando lá na frente lá. Vamos dar o target, apareceu a navezinha do lado ali. Vou me atrás dele. Agora é hora de ativar as suas armas. Vamos lá. Aperte o U, vamos apertar o U aqui, ativei as armas aqui. Parece fácil, galera, a movimentação lá no início, porém a gente confunde. Ó, um dá o disparo. Esse aqui é o modo PVP, fica mais ou menos assim, tá galera? Vocês vão jogando contra outros players aí também. Estão fazendo o treinamento, né? Quase derrubando ela, galera. Meu, pra quem tem labirintite simulador aqui, eu vou te falar, galera. É complicado, né? Enfim, centraliza o alvo aí. Você tem que compensar os tiros também, tá, galera? Ele não fica... Você tem que às vezes atirar um pouco pra cima, um pouco pra baixo, deixa o canhão recarregar ali. Aê! Boa! Não é tão simples não, tá galera? Porque eu já joguei já esse treinamento aqui, mas tem outros desafios aí que são complicados pra caramba, galera. Ó, tô tomando tiro aqui, ó. Tomando tiro, tem um outro, apareceu um outro aqui, ó. Eu preciso sair desse daí agora, ó. Derrubou meu escudo. Vamos ver se eu consigo pegar aqui, ele tá nas minhas costas, eu preciso me desviar dele aqui, ó. Pra acabar me derrubando, se fizesse filha da mãe. Vamos ver, vamos lá, deixa eu ver se eu consigo pegar ele aqui. Vem, filhão. Vem, filhão, vamos ver se a gente consegue. Tá difícil de tirar ali de trás de mim, hein? Tá recarregando meus escudos ali, ó. Caramba, não tô conseguindo tirar, jogar ali pra trás. Vem, filhão. Come on.
vem, vem. Ele vai acabar me derrubando. Caramba, eu tô conseguindo botar ele na minha... Eu tô conseguindo sair da mira dele. Embaçadinho, galera. Quando tá atrás de você assim, é embaçado. Você tem que... Vamos ver. Vamos ver se eu consigo agora pegar ele agora. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Aí. Aí. Ai meu Deus, ele vai me derrubar. Ah, me derrubou, velho. Me derrubou antes. Na hora que eu consegui passar ele ali, me derrubou. E morreu. Aí já era, galera. Vamos ver agora aqui se eu pego. Agora vai vir outro nas minhas costas, que vai vir na minha frente, na realidade. Eu preciso tentar encaixar ele antes dele passar nas minhas costas. Se ele passar nas minhas costas, vai ficar complicado. Eu vou ativar aqui, cadê? Tenho um laser pra mim usar agora aqui. Agora ele tá nas minhas costas, galera. Eu preciso fazer com que ele saia das minhas costas agora aqui, porque senão vai ficar complicado pra mim. Agora ele vai me falar. Tô tomando tiro, já tô com meus escudos, já derrubou meus escudos já. Deixa eu ativar aqui, beleza. Deixa eu mudar minha arma aqui pro laser. Beleza, agora eu consigo deixar ele na minha frente agora aqui, ó. To really gain the upper hand in combat, use the ship's power distribution to its full potential. Shifting the power between systems, engines, and weapons will mean you have power. Agora quero ver, agora você vai cair. Vou dar um impulso agora, se eu der um impulso agora eu vou passar ele, agora que eu deixei ele bem centralizado. Aê, derrubou. Beleza. Agora foi. É embaçadinho, galera, aí. Tá vendo? Você imagina você numa briga dessa, numa caça dessa com outros players, outros jogadores, tudo. Imagina que delícia que é, galera. Meu, então tá aí, galera. Vou mostrar um pouquinho aí desse excelente simulador. Vale muito a pena, galera. Vale muito a pena mesmo. Pra quem gosta do tipo, do gênero, né? É, pra quem não gosta, eu falo que nem adianta tentar, tá ligado? É um jogo que também, assim, é um simulador que... requer muito investimento também aí, você pelo menos jogar todo dia um pouco, tá? Ele tem muita coisa, tem eventos, tem um monte de coisa mesmo. Eu tô aprendendo a jogar ele ainda, eu quis trazer um pouquinho aí da brincadeira, da emoção pra vocês. Porque só você jogando pra você ter essa sensação de você voar no espaço e viajar nos planetas, nas galáxias. É espetacular mesmo, mas pra quem gosta, tá? Até o preço dele é um pouquinho... carinho lá na Steam, tá R$90, R$96 lá, a DLC Horizon também, e compensa comprar com a DLC Horizon também, tá galera? Não que você não consiga jogar sem a DLC, mas a DLC Horizon você consegue aterrissar em vários outros planetas, sem ser só nas estações, né? Então você consegue fazer eventos aí também, é muito louco mesmo, tá galera? Vale muito a pena para quem tem uma disponibilidade de grana e quer aprender e investir. Eu tô aprendendo. Comecei a jogar essa semana, agradeço novamente o Frontier aí que me cedeu os jogos aí. É o mesmo criador do Jurassic World também, que eu vou trazer mais vídeos, vou voltar a trazer mais vídeos para nós evoluirmos o parque lá também, que eu acabei parando na última live, né? Bom, tá aí, Elite Dangerous Horizons, tá galera? O link tá aqui na descrição da Steam, dá uma olhada lá, tá? Se quiserem live aí, qualquer coisa, deixa aí nos recados aí. Eu vejo aí se dá pra gente fazer uma livezinha e não ficar tão entediante pra vocês ficarem só vendo eu e viajando por aí, a não ser que eu entre nos PVP pra se divertir, né? Galera, deixa o like aí, tá bom? Compartilha com os amigos, dá uma força pro canal. Um grande abraço a todos, que Deus abençoe a todos e fui!